Fala aí, pessoal, quem falou Pixel Gamer, estamos aqui de volta pra mais um vídeo. Dessa vez, galera, estamos aqui no Hypixel e eu estou sozinho. Só que não! Estou aqui com a presença do ilustre convidado Pizão! Fala aí, Pizão! Pizão, Pizão. Eu vou dar um pisão no pico. Vem cá. Oi? Ah, tá. Então, bem, galera, dessa vez a gente vai estar aqui no Hypixel, num minigame que tá ficando muito famoso aí entre os youtubers, chamado Build Battle. Conta mais aí sobre o Build Battle, pessoal. Build Battle é um jogo que você tem que você recebe um tema, onde você tem que construir sobre o tema. Depois você construir, tem uns 7 minutos para construir. Depois você construir, você tem que votar nos outros. Onde você pode votar Super Cocô, Cocô, Ok, Good, Épico e Legendário. É claro que a gente só vai receber Legendário, né? Porque a gente é Master. Então, falando nesse negócio de Legendário, construção Build Battle, é um ótimo momento para anunciar uma coisa. O quê? Eu tô grávida. Só que não. Tô usando. Só que não, é o começo de uma nova série que vai ter entre eu e o Pizão aí, que a gente vai estar fazendo construções no mundo privado. Foda-se! Entre a gente lá. E conta como é que vai ser essa série aí, Pizão. A gente vai construir muitas coisas maneiras, tanto que a gente já construiu um coliseu, né? Aham, uhum. Construímos um coliseu. Bem louco. Lá pra testar, vamos ver, só que a gente não tava gravando, então não teve como ver a timelapse. Então essa série vai ser em timelapse. Vai estar tudo rapidão lá. Daí vai. Então vamos parar com essa baboseira aí e logo pra partida. Quando a gente entrar na partida, eu já volto. Bem, galera, estamos aqui de volta e nosso tema agora é uma pirâmide. Daí fudeu. Então, sem mais. Vamos construir, né? Então, galera, eu vou colocar um timelapse aí pra gente construir. Espero que dê pra gente construir uma pirâmide bem boa aí, né? Dê pra fazer alguma coisa. E tipo, vamos fazer, né? Vamos construir. E falou, galera! Nossa! Entendi, guys. Iluminante, tá ligado? O guys, vou botar cedo. Ó! Vou dar um pouco, mano. Só que eu não entendi nada. Ainda mais ficou estranho essa entrada aqui. Esse cara bala e fala: Iluminante!
Ah, eu vou dar um put. Ah, não, não, não. Qual é o good, né? O cara fez a esfinge, tá bom. Atendeu o pedido, mas a pirâmide tá aqui do lado, então eu vou entrar aqui, vou ver se tá bom. Então eu gosto, mano. Tudo bem, não tá bom, ok. Era pra ser um camelo, sei lá. Era pra ser um camelo. É um camelo. É, meu Deus. Caralho, isso é um... Tá. Beleza. Legal. Um camelo. Eu vou dar um legendário, mano. Eita. Bom, tá aqui, não, eu vou dar um good, né? Eu sei. Você deu super tudo? Graças a Deus. Ó, tem um cara. Super good. Por que ele tem um nick verde? Não, mano, não importa o nick verde, eu queria ter um nick verde. Eita, Não, o PVP posta esse destreza, né? Os dois são VIPs, filhos da mãe. É, vamos fazer a pirâmide do Minecraft. Pô, os caras não sabem fazer Minecraft. Os caras estão copiando muito Minecraft, cara. Pro Minecraft Fiona. Eita, velho. Caraca, velho. Olha, imagina. Uhum. Esse negócio de decoração, velho. Bota a moldura aqui atrás, bota um bloco, fica assim. Pá. Nossa, meu Deus. Não, vou dar um pouco. Fez pirâmide de Maia, velho. Eita, coloquei ela. É, foi eu. Esse aqui eu tô meio entendido. Ah, tá ok. Okay, né? É, de qualquer jeito é pirâmide, né, Fé? Tem esqueleto aqui dentro, entendi. É, okay. Rito faraó, não sei o que, meu não sei quanto. Não... Era pra ser um faraó do Egito, né? Mal. Nossa, eu tô no castelo, né? Outro que não tá pirâmide do Minecraft. E os caras esqueceu que não pontuou essa pirâmide padrão do Minecraft. Eita! Mudou de lã pra argila, não é mais lã. Então não desce? Mas na verdade... Puta! O cara tem medo, mano. Nossa, ficou em décimo, cara. Eu tentei. Vamos pra próxima. Acho que os caras não gostam de Illuminati, cara. Os caras têm medo, né? Com sonhos de bichonas. E bem, galera, quando eu estiver na outra partida, a gente volta. Mega Drive? Thank you.
Esse daí ficou monstro. Ok. Ah, ficou maneiro. Não sei se o console, é exatamente, mas ficou maneiro. Vou dar um. Um ok, né? Eita, ficou monstro. What? Ah, ficou maneiro. Esse é um console? Ok. Vou dar um pouco. Ah, não é tão bom. Tem uns fios ligados aí, né? Calma, ui, não. É... Não tá aqui, né? Ah, não, até que parece o controle de tempo. Eita, porra. O que você escreveu com isso aqui? Ah, não. Isso daqui não é o Nintendo Wii, cara. É, Gami. Vou dar um clip no. Meu, esse daí ficou da hora. Esse pra mim, tem gente que fez a tela de Baby Rock, né, mano? Só se fosse um rock, velho. Se fosse um rock. Poop. É, né? Tipo, tá tudo... É, só se tivesse dando estática na hora. Errou! Hã? Peraí, eu não entendi. Errou! What? Vixe, galera. Errou! Ixi, fui quicado, merda. Que burro, tá zero pra ele. Ah, então, bem, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Dê um like favorito. É mesmo, é? E vou falar pelo pisão aqui. Falei que eu caí. Tudo bem? Eu também. Bem, mas tudo bem. Então, bem, galera, espero que tenham gostado. Curtam o vídeo aí. Dê um like favorito. E... Ah, porra! Marilene. À noite, tainha, vinho... E muito sexo.